E aí, galera, beleza? Eu ia fazer ReZero reagindo a paródia de ReZero. ReZero. ReZero, só que eu não sei como é que fala em inglês. Mas o que acontece? Eu não tinha os bonecos de ReZero. Eu só tinha os de Konosuba. Então eu associei Sekai mais Sekai, daí Sekai. Então eu decidi fazer assim mesmo. Eu espero que vocês gostem. E é isso. Eu acho que eu tô morrendo! Claro! Você só pegou um resfriado! Morrendo! Caramba! Bem que me falaram que no capítulo 1317 One Piece ficava bom. Pode foi ter que ler tudo isso. Ah, tem um tal de chuveiro deixando a Emília molhada todo dia! Ah! Casal? Ô, nojeira! Deus me livre! Mas que me deram. Ah, finalmente eu vou conseguir pegar na mão de uma mulher! Será que miojo todo dia faz mal, não? Melhor pegar algo saudável hoje. Batata frita! Tem batata, é saudável. Deu 40 reais. Quer devolver algo não, meu filho? Como é, amigo? E tu tá pensando que eu tô liso, é? Pois só de luxo, adicionei um Trident e toma aqui 10 centavos de taxa de conveniência. Caralho. Assim vai todo o dinheiro arrecadado das lives de NPC. Tá pegando tudo aí, pô! Hã? Aqui tem furries? Não só isso. Tem corno, tem assassino, tem ladrão, tem espírito, tem traição, tem evangélico, tem triângulo amoroso, tem multidão de CGI, tem furries? Isso significa que eu tô na liberdade! Esse amuleto é raríssimo! Será que a dona não vai sentir muita falta dele, não? É, agora todas as peças se encaixaram. Fui transado pra um mundo paralelo medieval como eu sempre sonhei. E meu médico falando que eu não podia parar de tomar meus remédios pra esquizofrenia. E o melhor, aqui eu posso fazer minhas poses de Jojo. Nerd. Alô, alô, vizinhança! Tá passando o carro da fruta pra encher a sua pança! Maçãs aqui pela metade do dobro! É, amigo, caiu aí, pô! Caiu aí, pô! Caiu aí, ó! Caiu, caiu os preços! E lábia? O grande aventureiro Subaru vai querer uma maçã, meu caro! Ô, calma aí, Lulapaluso! Tá brincando com a brincadeira? É débito ou crédito? É dinheiro, ué! E essa porra aproxima em série! Pô, eu só queria viver uma aventura. É pedir demais? Nunca vai ter uma aventura com a gente, tarado! Ai, não era nesse sentido, não. As peripécias me aguardam aqui agora. Olá, amigo. Você conhece o senhor Riegua? Senhor Riegua? Vai dormir! Em menos de 10 minutos, já fui chamado de mendigo, apanhei de mulher, fui expulso, caí no rio. Isso aqui tá igual a minha vida antiga, porra! Fica frio aí! Isso é um assalto! Top 4 coisas pra não se dizer num assalto. Entrega tudo, mané! Então toma! Passa tudo, mané! Só se você passar primeiro! Passa tudo, passa tudo! Eu só tenho uma sacola com miojo e uma calcinha. Então bote na minha mão! Tá, só tem um probleminha. Se eu pôr a calcinha, a minha bunda vai junto. Como? Isso é um assalto! Não, isso é um assalto! Passa tudo, seu filho da puta! Opa! Abre um espacinho aí pra mim, meus nobres! Com essa aparência, só pode ser um personagem importante. Me ajuda, heroína! Eu tô sendo assaltadíssimo aqui! Ema, ema, ema. Cada um com seus problemas. Maldita! Ah, fica tranquilo, Subaru. Você é o protagonista, caralho. E início de jogo, os adversários são sempre fracos. Eu tô com fome de XP. Sinta o peso de uma mão de um adolescente médio. E o cheiro do pé de quem usa a mesma meia anos. É de arrego. Chulé do monstro aqui conta como dano venenoso. Se fudeu. E agora? Você. Quando eu te pegar, tu vai levar tanto peixe carinho, a mão fugadinha no pescoço que eu sei que você gosta. Tá de fuder. Finalmente! Só vão voltar a bater nele quando devolverem o que roubaram de mim. Senão o caldo vai tornar! Preconceituoso! O que te faz pensar que foi a gente? Não foram vocês? Mil perdões! Não, pode ter sido sim. Mas o que te faz pensar? The rap will take no...
Já que atirou as pedras de gelo, aproveita pra servir o ABMG pra gente, mulher! Olha, seus vermes, se vocês fizerem mais uma piadinha, eu vou... Carai, Puck! Fugindo da desmonetização! Você pensa em ter filhos? Oi? Digo, qual é o seu lado preferido da cama? Oi? Digo, o que você acha de tocar a abertura de Mandrake de Ninja no nosso casamento? Oi? Porra, desculpa, é que eu fico gostosa perto de mulher ansioso. E se eu bater a cabeça e morrer? Nossa, que perna peluda. Acho que alguma princesa não curte depilação, não. Pois é, acha feio? O corpo é seu, mulher. Você é livre pra fazer o que bem entender com ele. Tá linda. Pronto. Agora é só esperar a buça. Janine! Vem trocando de assunto, não! Suas intenções foram lidas como um livro! Menina, faz tempo que eu não li um livro! Jura? Pois é! Chamado... Ele tá fazendo de novo! Para de mudar de assunto! Quer saber? Por que você acha que eu te ajudei? Porque ficou perdidamente apaixonada por mim. Bonitão, protagonista! Tá achando que a vida é brincadeira? Eu tô querendo... Tá achando que é fácil assim, é? Você tá com brasão? Pera, isso era um brasão? E o que mais seria? Se você falar, eu te arrebento. Amor da minha vida, tá rolando uma confusão aqui. Eu não tô com brasão. Inútil. Mas posso achar e te entregar. Sério? Como? Procurando no GPS. Ih, tá sem sinal. Inútil. Calma, me dá mais uma chance. Eu vou ajudar. Será que tá nessa fonte? Raposo, você pegou o brasão? Ah, poxa vida. Você procurou no escuro? Não, né, burro? Tá escuro. Ai, tá debaixo das carroças, não! Poxa, chega, dá uma tristeza no clima. Meu medalhão com a joia no meio. Procuramos em todo canto e nada! Espera, olha ali! O quê? Meu Deus! Agora, seu pé! Essa foi muito boa! Primeira vez que tu abre a boca e não é TPB! Que é TPB? Tapa tudo por... Boneca. Ah. Qual teu nome? O meu nome é Subaru Natsuki. Tenho 1,65, altura mínima para ser considerado um homão. E sou pobre desde que me conheço por gente. Eu sou pobre! Que cheirinho de rola. De onde você veio, Barusu? É, Subaru. E eu sou de universo paralelo, gatinha. Puxa vida, ele não sabe onde tá, não tem dinheiro, não sabe ler, fede, feião, não tem ninguém que goste dele. Tá bom, moça. Tá devendo um banco. Moça. Tá ficando calvo e nem percebeu. Tá bom, moça. Mas eu gostei de você. Surubá, né? É Subaru, moça, igual carro. Isso, isso. Urubaçu. Ah, ok, tanto faz. Disse meu nome, mas você ainda não falou o seu. Ah, desculpa, eu me chamo... Se chama... Foi mal, é que eu tenho TDAH. Meu nome é... Você tem certeza que estamos no lugar certo? Sim, o informante falou. Um lugar mais perigoso, com céu tóxico, sem saneamento básico, sem direitos civis, onde o mal parece se fortalecer. Enfim, chegou o dia de enfrentar São Paulo. Ixi, gente, parece que já deu a hora de ir pra festa do Japa. Ih, você já vai meter o pé? Não, ele não faria isso comigo. Ele não. Sou funcionário público, já bati 8 horas de trampo. Deixo em suas mãos o dever de cuidar dela, Surubá. Seja responsável. Mas eu não sou responsável nem por mim. Ah, eu já ia me esquecendo. Você não pode... Eita. Em hipótese alguma... Caralho! Não pode... O quê? Não pode o quê? Eu não fico sozinho com a garota tem uns 20 anos. Quantos anos você tem, Barusu? 20. Bom, chegamos. POV, compramos uma casinha juntos e eu sou responsável pela limpeza, o que claramente eu não faço. Eu fico com raiva já que eu trabalho fora o dia todo e a única coisa que eu quero ver é a casa arrumada quando eu chego. E então, num dia super estressante, me bate na cabeça com a frigideira velha. Tuk, faz um barulho tão engraçado que a gente começa a rir da situação. Se cagamos todos e somos felizes para sempre. Oh, que lindinhos. Né? Talentosos. A gente devia mandar um roteiro pra Netflix, não acha não? Ué, essa música... Eu conheço essa música. Mas que porra é essa? Socorro, essa música não! Ah, que horror. Não era pra você ter visto a baguncinha que eu fiz aqui. Ah, morri, né? Já morri, foi tudo. Eu morri pra caralho, morri, né? É, não coloquei essa pedrada toda. Ai, eu tô indo de BZ, eu tô indo de Americanas, de Jackson 5, que compartilhe com os amigos. Ah, chamo, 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 chamo. Ah, caramba.
Que porra! Eu queria te xingar, mas eu preciso vender! Vamos, Samu, que o patrão tá doente da cabeça, rapaz! Promoção imperdível! Maçãs apenas pela metade do dobro! Vai levar? Ué, teve save point? Vai levar ou não? Ah, eu não tenho dinheiro. Então agora eu posso te tratar mal. Sai da minha frente, Ludmilo, vai! Cacete! Agora que parei pra pensar que não limpei o histórico de navegação antes de vir pra cá, meus pais vão ficar tão decepcionados. Eu larguei o amor da minha vida lá! Tá que pariu! Já o gatão tá chegando! Faça tudo, mané! Todo dia isso, bicho? Você é foda, caralho! Grita, baixo, negro. Coragem, homem! Volta o Cobbett! Reage! Quem tiver morto aí, grita eu! Porra, todas essas coisas, viu? Já falei que eu não quero ouvir a palavra de Jeová, rapaz! Um morto? Abre logo o pico! Você empatou minha breja vespertina! Tem que ser importante! Enfiando o pé na jaca tão cedo? É que eu tô de porre! Breja da noite passada não desceu legal! E remédio pra ressaca! É mais cachaça! Fala aí! Você tá com droga? Quê? Você é policial? Não, moleque, é que eu queria usar. Ah, tá, tenho isso não. Então por que você se preocupou que eu fosse policial? Sei lá, porra, eu tô nervoso. Pera aí. Poxa, essa garrafa tá furada. Bom, por acaso você viu uma menina de cabelos longos? Pele lisa. Lindíssima. Passando por aí? E ela tava sem roupa. Opa aí, cala a boca pra falar da minha namorada. Velho, você pelo menos sabe pra onde foi parar um medalhão com uma joia no meio? Respondo se me passa esse saguadinho aí. Fechado! Totoso, né? E aí? Sei não, ó. Ah, tá de sacanagem? Calma, criança. Uma pessoa vai trazer materiais pra mim hoje. Se quiser esperar, pode ser que você dê sorte. Ah, tá bom, tá bom. Velho maldito. Ninguém precisa de padrão, cada um com sua beleza natural. A maquiagem é pra quem quiser. Ué, mas isso não é coisa de mulher? É pra quem quiser ser brava de mão. Ahá, você! Me conhece? Mais do que gostaria. Ih, olha lá! Alerta de pervertido! Alerta de pervertido! Olha, pervertido! Sai do fake, mona. Eu sou aquele cara que você deixou apanhando três malucos no beco. Ah. Não faz ideia. Ah, tanto faz. Só me dá esse brasão aí que eu tô ligado que tu tem aí. Opa, eu trabalho com a famosa trupe equivalente. É tão pequeno. Esperava mais. Foi o que ela disse. Tá vendo RGB? Ninguém, né? Velt, pode explorar. Mete a faca. Esse moleque tem cara de burga e safado. Pode deixar, pode deixar. Eu tô bem aqui. Tô ouvindo tudo. Não faz ideia do que estamos falando. Bota no dele. E aí, como é que vai ser a divisão dos ganhos? Simples, 70% pra mim e 30% pra ela. Como é que ia explicar? Quem é que paga o aluguel da loja? É tomar lá da casa, é pegar o lagarto. Agora que botei um contra o outro, certamente estou na vantagem. 20 moedas e nada menos. Tem algo aqui comigo que vale mais do que dinheiro. Sai fora com esses papos, tá maluco? Tome. Caralho, foi esse? Calma aí, se liga. Toma. Show! Calma aí, se liga. Bruxaria pesada! O nome disso é celular, e na minha mão já vem com o WhatsApp 2 instalado. O cabo tem um tijolo que acende, vende pra ele! É um celular. Tijolo que acende! Vende pra ele, Felt, vende! Um momento, amigo. Gostosa e com a pinta no rosto. Todos os pré-requisitos pra ser uma vilã. Cuidado, Subaru. Eu tinha encomendado esse produto há um tempo. Garantia com o cliente tá em falta, né? Peitos. Ai, ai. Vamos decidir de forma justa com quem fica isso. Beleza, vai querer apanhar no trunco, no burro, no uno, briga de polegar. Engraçadinho você. Quase morro de rir aqui. Senti até as minhas entranhas se enrolarem. Queria fazer você sentir essa mesma sensação. Enfim, né? Quanto é que você oferece? A mãe tá online demais. Desumilde, hein? Cacete, eu tô diante do tio Patinhas, é? Mas ele tem um tijolo que acende. Você tem? Não. Ih, eu acho bem mais legal um tijolo que acende. Você perdeu, moça. É isso? É isso? É isso. Ô, lapada seca! Mas não fica triste, não. Você pode comprar o celular na mão dela. Com um decote desses e quest fácil no OnlyFans.
Ah, que horror. Sinto um aperto no peito, uma dor no coração por perder esse negócio. Deixa eu te fazer sentir também! Vai rolar uma baguncinha aqui. Não, se eu te meter o pau primeiro! Para de desviar aí, pô! Tô ferrando com a decoração! A decoração já tava uma merda. O quê? Déjà vu. Oi, sua faca! Você matou um velho! Sinto o poder da velocidade! Cachão! Só sobrou você. Fica tranquilo, Subaru. Você é o protagonista. A última vez essa piranha te acertou porque você tava de costas. Mas agora de frente, tomar um golpe é impossível! Ai, minha barriga! Ai, cacete! Sentiu aí? Tá doendo? Tá. Tá sentindo dor? Tô. Muita dor? Cala a boca, puta. Ah, eu vou morrer. Eu tô vendo a luz. Eu tô vendo. Tô vendo. O vendedor de maçã? Ô, amigo, tudo bom? Maçãs apenas pela metade do dobro. Vai levar? Agora entendi por que meu médico falou pra não parar de tomar os meus remédios pra esquizofrenia.